Fala pessoal, eu vou falar de um tema aqui que é um problema para os tecladistas. Uma caixa de som boa para teclado, tá? Pessoal, caixa de som boa é um problema porque é comum o pessoal ligar o teclado e a qualidade de som ficar muito ruim, cair muito a qualidade de som em relação ao alto-falante do teclado. Como é que você faz para comprar uma boa caixa e para que não tenha essa perda gigante de qualidade? Então, pessoal, a primeira coisa que você tem que entender é que não é porque diz na caixa de som que tem entrada para teclado que aquela entrada é para teclado. Pessoal, está escrito ali que pode ligar o teclado, isso não quer dizer que você vai ter um mínimo de qualidade, tá? Como é que eu compro uma caixa de som de boa qualidade? Um dia eu me encontrei nesse dilema. Eu fui pesquisar no Google e em outros sites, né? Sites como Mercado Livre e outros, e descobri que a única caixa de som boa era uma linha da Roland cara, que era em torno de 4 a 5 mil reais. Bom, mas a gente não quer indicar esse tipo de caixa para você. Eu quero uma caixa boa e que seja bem mais acessível, tá? Então, pessoal, para mim comprar uma boa caixa de som, eu tenho que levar em conta o quê? A taxa de hertz que essa caixa de som reproduz. A sonoridade de um teclado, ela atua dentro de um campo de hertz. O campo de hertz que o ouvido humano é capaz de perceber é de 20 hertz até 20 mil hertz, em média. Então, pessoal, quando eu toco uma nota no teclado, é executada uma frequência de hertz, tá? A nota lá central do teclado, por exemplo, ela atua em 440 Hz. Então, ela está entre os 20 e os 20 mil Hz. Porém, a nota ela gera harmônicos também, que são super agudos, tá? É um campo de Hz bem mais elevado. O que que acontece? Às vezes você compra uma caixa de som e esses harmônicos a caixa de som não reproduz. Então, aí você tem perda de qualidade de som, tá? Então, pessoal, o que que é o ideal? É que a caixa de som tenha algo parecido com o alto-falante, com o sistema de som do teclado. O ideal é que a caixa de som tenha um alto-falante, tenha tweeter e, de preferência, que tenha drive também, tá? Esses três elementos, porque o alto-falante vai reproduzir frequências baixas. O tweeter e o drive vão reproduzir aquelas frequências altíssimas. Então, quando você vai comprar uma caixa de som, veja quais hertz ela reproduz, tá? Nas especificações. Muitos anunciantes, muitas lojas não botam essa informação porque a maioria das pessoas desconhece. Após pesquisar, eu descobri uma caixa de som muito boa. É a melhor caixa que eu já encontrei para teclado, um pouco mais acessível do que a linha Roland de 4, 5 mil reais. Essa caixa da Meteoro, modelo acústico. Pessoal, o som sai muito próximo do alto-falante do teclado. É a melhor caixa que eu já encontrei para esse tipo de situação. Eu sei que vai ter gente que vai dizer, poxa, mas eu tenho uma Fran, uma LL e é bom o som. Pessoal, som bom. O que é um som bom? Os bons teclados, eles vêm com uma resolução sonora em pelo menos de 24 bits, tá? Tem muitos teclados que tem 16 bits, que são aqueles mais simples. Aí você usa uma caixinha de som simples, você não vai notar grande diferença, tá? Você vai notar uma perda pequena. Mas para quem tem um bom teclado, que tenha uma taxa de resolução de 24, de 36 bits, a pessoa quer uma caixa de som que reproduza numa taxa elevada de bits. Então você precisa de uma caixa de som com uma boa placa de som, tá? Então, pessoal, se você tem dúvidas aí, tá procurando uma caixa de som, manda nos comentários aí que eu vou te auxiliar, vou te dizer se é boa, se é ruim, tá? Então, pessoal, essa aí foi a dica de hoje, espero ter lhe ajudado. Se eu te ajudei, me ajuda, deixa um like, se inscreve no canal, porque aqui eu vou te dar conteúdo que você vai usar e que vai ser útil para você, tá? Você pode se inscrever no meu canal ou se inscrever num outro canal aí que não vai te dar atenção, não vai te dar suporte. Aqui eu procuro ajudar o pessoal, eu procuro ser útil, né? Quero mandar um abraço aí especial para os meus amigos aí, canal Caminhão Paixão e Gustavo, né? Que são seguidores assíduos aqui, né? Nos acompanham com frequência no canal. E espero ter te ajudado e a gente se encontra no próximo vídeo. Valeu!